por ali. Gabriel, bola chega aqui pro Bidu. Deu uma descadeirada ali na marcação do Osmar. Tocou na frente. Olha ele de novo. Dá bola. Gol! 4-0 em cima do Internacional. Camisa número 6, o Bidu. Vem a batida de longe. Golaço! Gol! Uma pintura de falta do Bidu. Aí o Enio, rapaz, que beleza. Conseguiu passar pelo primeiro. E aí o grande Bidu chegou junto ali para fazer o corte. Ainda ele, na raça, na vontade, se manda pelo meio. Primeiros momentos da segunda etapa em Araraquara. Paulinho chega por baixo, coloca a bola para fora e o lateral do Guarani. Bidu. Opa, que jogada legal do Bidu. O Bidu falou, já vai, tchau, depois, Rael.